Desnecessária essa sua ceninha. Nada a ver de ficar brigando o tempo todo. Parece que sou eu que começo, né? Eu não vou mais atrapalhar o seu lance com o Vitor. Se você quiser, a gente pode até combinar de sair nós 5 juntos. 5? É. Você, o Vitor, eu, a Ula e a Luísa. Quê? Não é sua, hein, Bruno? Não vou ficar entrando no seu joguinho de ciúmes. Olha aqui, você não me provoca não, garoto. Vamos sair daqui, velho. Não vou conseguir lugar nenhum. Vai acabar ficando... Eu não vou com você! Vai sim, vambora. Bruno, me solta! Para com isso, Bruno! Bruno! Ótimo. Fica com elas, Patinha. Espera, Patinha. Solta, Você vai procurar o Vitor, não vai? Patinha, para de marra. Eu já sei de tudo. Seu namoro com o Vitor era tudo mentira. Quem te falou isso? Ali. Vou matar essa garota! Patinha, espera. Patinha, espera. Morte! Volta pra suas gringas, Bruno, me esquece! Patinha, não tem gringa nenhuma, cara. Nunca teve. 3, 2...